Maia, você também não consegue dormir? Ai, que susto. Ai, é o costume de trabalhar no call center, ficar acordada à noite. Por que você tá de véu? Véu? Ai, estou com frio. Frio? Ai, Rani, não repare em mim. Estou assim, meio estranha mesmo. Acho que estou ansiosa. Estou ansiosa porque vou conhecer o noivo amanhã. Deve ser isso. Mas não tem problema, eu também não tô com sono. Eu posso ficar aqui com você. Rani! Nahim, é melhor voltarmos pra cama. É melhor, eu tenho que dormir direito. Se não dormir bem, não vou acordar bonita amanhã. E se a família do noivo não gostar de mim, como é que eu fico? Tiki. Você tem razão. Então acho melhor irmos dormir mesmo. Tchalô? Tchalô. Quando é que nós vamos embora? A Letícia marcou o encontro da família do noivo. Você não vai se casar com ninguém, Maia. Com ninguém. Só comigo. Tinha acordado. Nunca. Eu nunca vou desistir de você. Você fez eu me sentir igual a todo mundo. Pela primeira vez na vida. Ai, mamãe. Você não se importou quando eu disse que era um Dalit. Não. Ninguém vai tirar você de mim. Ninguém. Preso a você pra sempre. Você me tomou como uma tempestade.